Fluminense e Botafogo em Olaria. Valdeir de fora da área, Fluminense 1 a 0. O empate do Botafogo, Paulo Roberto aproveita a sobra do escanteio, 1 a 1. A virada, Bentinho chuta duas vezes para marcar, Botafogo 2 a 1. O juiz não marca pênalti, mas Paulo Roberto fecha o placar. Botafogo 3, Fluminense 1.